Oi pessoal, como que vocês estão aí? Aqui comigo tá tudo bem, graças a Deus. Bom pessoal, a receita de hoje é uma sobremesa deliciosa. A sobremesa que eu vim trazer aqui para vocês é uma sobremesa incrível de maracujá com uma combinação de um creme de avelã. Sabe aquele creme de avelã? Mais parecido com uma Nutella aí? A gente vai fazer a combinação com maracujá. E pense uma sobremesa gostosa. Você pode fazer para essa semana, no seu final de semana, para vender. E eu tenho certeza que vai fazer muito sucesso. Essa sobremesa, é lógico que eu tinha que trazer ela nos potinhos. Porque vocês me falam sempre, traz sobremesa nos potinhos pra gente. Eu trouxe, pessoal, essa sobremesa aqui, olha, e ficou incrível mesmo. Muito gostosa. Tenho certeza que vai fazer um sucesso de vendas. Conta aqui pra mim qual sabor você faria dessa sobremesa. Porque é só você trocar o suco de pacotinho. Conta aqui pra mim que eu quero muito saber. E se você quiser conferir essa receita, vem comigo. No copo do liquidificador, tô colocando duas caixinhas de creme de leite de 200 gramas cada. Já vou pôr aqui também uma caixinha de leite condensado de 395 gramas. E coloquei também um pacotinho de suco em pó Tang de 18 gramas, sabor maracujá. Mas pode ser também a marca da sua preferência ou o sabor da sua preferência. Agora vamos levar para bater o liquidificador por volta de mais ou menos uns 2 minutinhos. É só até misturar e ficar bem homogêneo. Vou levar para bater e já volto aqui com vocês. Aqui, pessoal, vou utilizar um potinho que ele é o de 200 ml, tá? Ele é um potinho assim retangular, quadradinho, bem bonitinho. Vou aqui que eu vou colocar minha sobremesa, tá? Mas antes disso, eu quero misturar aqui na minha sobremesa um granulado de chocolate. Coloquei um pouquinho de granulado aqui, olha, na base do liquidificador. É aquele granuladinho de chocolate mesmo, tá, pessoal? Então, olha, eu coloquei ali. Não sei quantos potinhos vai dar, pessoal, mas eu acho que entre 3 ou 4 potes. Aqui, porque esse daqui é de 200 ml, tá? Lembrando que a gente utilizou também poucos ingredientes. Provavelmente vai me render 3 potinhos aqui, tá? Agora eu vou tirar aqui com a espátula do liquidificador tudo que fica aqui dentro, né? Coloquei um pouco de creme de avelã no saquinho e vou fazer um zigue-zague por volta, assim, olha, do potinho. Quis dar esse charme aqui por volta dos potinhos para ficar bem bonitinho. Acabou de um lado, vamos fazer aqui do outro, olha. Fosse um zigue-zague. Esse daqui que eu tô utilizando é Nutella, tá, pessoal? Para deixar nossa sobremesa mais gourmetzinha, mas deliciosa também. Creme de avelã é tudo de bom. Você gosta? Comenta aqui pra mim se você gosta. Olha que legal, que cara que já fica, né? E olha, eu vou fazer assim em todos os outros potinhos, tá? E prontinha a nossa sobremesa no potinho, pessoal. Olha que coisa mais linda que ficou com essa decoração com creme de avelã. Linda, né? Gostei demais. Já vou mostrar pra vocês bem de pertinho ali na claridade pra você ver como que ela ficou. Bom, pessoal, aqui eu utilizei o suco de maracujá, mas você pode utilizar o suco de uva, de limão, de abacaxi, pode utilizar vários outros tipos de sabores, né? Tem uma variedade gigante de sucos no mercado, de vários sabores, né? Tem muitos gostos aí. Então me conta qual sabor você faria. Se fosse para você escolher um sabor de suco para fazer essa sobremesa, qual sabor que você usaria aí? Pode ser com qualquer marca de suco, tá pessoal? Com todas dá certo, tá bom? Utilize a mesma quantidade que eu, que foi 18 gramas, para dar certinho e ficar cremoso igual. Quanto mais tempo na geladeira, mais firminho fica. Aqui eu já quis mostrar o resultado para vocês super rápido. Eu bati, coloquei nos potes e já mostro o resultado. Então fica bem cremosinho. Mas com aquele ponto de colher, você pode estar tá pegando aí, né? E tá deixando gelar bem, que ele vai ficar bem firminho, bem gostoso mesmo. Olha, pessoal, a nossa mousse de maracujá com um pedacinho de chocolate e creme de avelã. Que coisa mais linda que ficou, né? Uma sobremesa muito bonita que a gente fez coisinha de minutinhos. Vocês viram aí? Você consegue transformar uma sobremesa, olha, simples em uma sobremesa gourmet. Só colocando esse creme de avelã aqui. Esse mousse de maracujá é surreal porque fica bem cremoso. Aqui não tá nem gelado ainda. Pode levar para geladeira, tá? Que vai ficar bem firme essa sobremesa mesmo, de colher. Eu vou mostrar para vocês o resultado agora, já para você ver. Ele fica cremosinho, mas se você quiser um ponto bem firme mesmo, né, de colher, você deixa gelando ali na geladeira por volta de mais ou menos umas 2 horinhas, que vai ficar perfeito. Espero que tenha gostado dessa receitinha de hoje.
Se vocês quiserem mais sobremesas assim no potinho, comenta aí, traz mais sobremesas nos potes, que com certeza eu vou trazer pra vocês, tá? Outros sabores, outras opções aqui. O que você achou dessa combinação de maracujá e creme de avelã? Comenta aqui que eu quero muito saber. Dá até pra fazer pra Páscoa, pessoal. E esse potinho meu vem com tampa também, tá? Dá pra colocar as tampinhas aqui nos potinhos que vai ficar super lindo. Olha isso daqui, pessoal. A cremosidade dessa nossa sobremesa. Com bastante creme de avelã. Ai, que delícia, pessoal. Faz aí que eu tenho certeza que vai ser sucesso. Já deixe seu feedback no que você achou aí da nossa sobremesa. Vou ficar aqui se deliciando com essa sobremesa, tá? Eu espero muito que vocês tenham gostado. Ah, e se você quiser vender ela, você pode vender por volta aí de 7 a 8 reais esse potinho, tá? Que é uma sobremesa super gourmet, que foi bastante creme de avelã. Então, olha, não pede muito barato também pra você não acabar perdendo. Eu utilizei a Nutella mesmo, e muita gente sabe que a Nutella não é barato. Você pode também utilizar o creme de avelã da sua preferência. Espero que tenham gostado dessa receitinha de hoje, tá bom? Essa foi a receita e já comenta pra mais receitas assim. Hey, eu quero mais, aqui nos comentários. E que receita incrível, pessoal! Vocês viram aí? Essa receitinha maravilhosa. Tenho certeza que vai fazer muito sucesso. Essa receita aqui, pessoal, foi feita com muito carinho pra vocês. Já que vocês me pedem muito receitinhas assim, sabe? Que não vai no fogo, receitinhas também práticas, que é feita no liquidificador, e até mesmo receitas no pote, como vocês sempre me pedem aqui. Essa receita é muito prática, pessoal. Não tem trabalho. Eu sei que vocês amam receitinhas assim, que não dá trabalho. Se você quiser também estar trocando a Nutella por uma ganache bem cremosa, pode também. Mas tenta aí fazer uma hora ou outra com creme de avelã, que eu tenho certeza, olha, que vai ficar incrível e vai ser sucesso. Já peço para você deixar seu like, que é o dedinho para cima, tá? Então já deixa o like, comenta aqui o que você achou dessa receita, porque o seu comentário é super importante para mim, como eu sempre falo aqui para vocês. Gostou? Comenta, manda para outra pessoa, espero que vocês gostem. Rendimento dessa receita foi de 3 potinhos, tá bom? Pode até dobrar essa receita caso você queira um rendimento maior. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo!